Bom dia, gente. Olha que dia maravilhoso. Vamos fazer alguma coisa nessa praia linda, nesse clima linda, nesse país que ainda é lindo. Então, olha, a gente vai alongar um pouquinho. E aí, você não se esqueça de trazer na sua sacola de praia sempre um materialzinho leve para você fazer uns exercícios com um pouquinho de carga. Combinado? Custa nada. Você traz o protetor, você traz a saída, um pezinho leve, meio quilo, um quilo, beleza? Vamos lá. Primeiro a gente vai afastar a perna, postura, contrai o abdômen, encaixa a bacia. O que é encaixar a bacia? Vamos ficar solta. Encaixou a bacia, inspira, expira, que delícia! Inspira, expira. Afastou aquele conhecido nosso. Flexiona, solta. Flexiona, solta. Três, volta. Quatro, volta. Vamos girar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Respirou. Alongando mais um pouquinho. Aí, coceira, cabelo. Inspira. Puxa o bracinho. Já conhecem esse? A gente já fez. Alonga. Conta até 10. Inspira. Vou só mostrar do outro lado, para vocês não ficarem muito tempo no vídeo, para poder fazer depois contando. Dá para ser assim? 10. Inspira, soltou. Solta, lembra desse? Solta. Inspira. Solta mais um pouco. Beleza. Agora a gente vai pegar o pezinho e vai fazer um pouco pro bracinho, pro pezinho. Lembra? Vamos lá. Pegou. Contrai abdômen. Postura. Pé paralelo, perna durinha, abdômen contraído. Flexiona um pouquinho a perna. Não precisa estender o braço. Vai, ó. Só para trabalhar bíceps um pouquinho. Ó. Vai até lá. Volta. Dois. Volta. Cotovelo paralelo. Três. Vai, quatro, vai, cinco, vai, seis, de novo, sete, de novo, oito, foi, nove, foi, dez, foi, flexiona a perna e coloca o pezinho no chão, respira, solta. Minutos de intervalo, 30 segundos, é o suficiente para você recomeçar. Enquanto isso, aprecia a paisagem. Você pode dar um mergulho depois ou não. Se você estiver em casa e dar um mergulho no chuveiro, tá bom. Segunda vez, flexiona a perna para pegar o pezinho. Subiu. Repete. Um, foi. Dois e três e quatro e cinco e seis e sete e oito e nove e dez. Inspira, colocou no chão, subiu. Tudo pouco, tudo devagar, porque a gente tem que começar de algum lugar, tá? 30 segundos, mais ou menos. Isso depois que você tomar um café legal, com bastante proteína, queijinho, um ovo mexido. Nada de comer pão, né? Pouquinho. Vamos lá? Último. Flexionou a perna, subiu. Um, contra abdômen. Dois, três,
9, 10. Oba! Mas é pouco, não é pouco não. Tá muito bom. 30 segundos, inspira. Expira pela boca. O próximo exercício, gente, é lateral. Fortalecimento de ombros. Contrai abdômen, encaixa quadril, braço. Até a linha do ombro. Volta. 2. Volta. 3. Volta. Segura o abdômen. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Flexiona. Coloca o pezinho lá embaixo. Inspira. Solta. 30 segundos. Bonito, não, gente? Não canso de olhar. Todo dia. Inspirou. Desceu. Flexiona. Para subir. 2, 3, contra abdômen, 4, 5, 6, 7, 8, até a linha do ombro, 9, 10. Sempre 3 repetições é o suficiente. Pra gente continuar na parte de cima do tronco, a gente vai fazer o mesmo movimento, com o pé paralelo, para frente. Contra o abdômen, 1, até a linha do ombro. Voltou. 2. 3. Facinho, né? 4. 5. 6. 7. A única coisa que você vai mexer é o braço. O resto tá durinho, contraído. Força. 10. Respira. Solta. Vamos aproveitar enquanto é intervalo desse. Sobe tudo. Solta tudo. Com o pezinho na mão, contrai. 2. 3. 4. 5. 6, bom dia, bom dia. 7, 8, 9, 10. Voltando ao outro exercício. 1, até a linha do ombro, contra o abdômen. 2, foi. 3, vai. 4, vai. 5, foi. 6, desce. 7. Beleza? 8. Tá no fim. 9. 10. Inspira. Enche o peito de ar. Expira. Vamos repetir aquele de ombro. Subindo. Ó o pezinho. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9 e 10. Respira. Maravilha. Último de frente. Vamos nessa, contrai. E 1, com muita disposição. Foi. 2, vai. 3, foi. 4, 5, 6, 7, 8 e 9 e 10. Opa, 3 de 10. Tá bom. Ombrinho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Soltou. Solta a cabeça.
Solta. Solta, inspira. Mais um. Pra poder estar com tchauzinho até depois dos 60, sacou? Vamos lá. Aqui, ó. O cotovelo fica na linha do ombro. Não fecha, nem abre muito. Por quê? Você tem que manter a postura. Se você abrir muito, você pode ir pra trás. Errado. É aqui, ó. Encaixa a bacia. Isso. Subiu até aqui. Desce. Da lateral. Dois. Desce. Três. Foi. Quatro. Foi. Cinco. Capricho. Seis. Capricho. Sete. Foi. Oito. Foi. Nove. Cuidado, cuidado. Foi. Dez. Deu. Flexiona a perna. E. Enquanto respira, dá um intervalo mais ou menos de 30 segundos. Não custa alongar. Esse sol delicioso que está hoje, gente. Tá uma delícia esse dia. Eu espero que vocês tenham um dia maravilhoso. Inspira. Deu 30 segundos? Sempre que for pegar peso, flexiona a perna. Pegou o peso. Contra o abdômen, encaixa a bacia. Subiu. Um. Foi. Dois. Foi. Três. Foi. Quatro. Foi. Cinco. Foi. Seis. Devagar. Faz o esforço. Segura, resiste. Oito. Resiste. Nove. Resiste. Dez. Foi devagar. Flexionou. Colocou no chão. Respira. É outra coisa. Se levantar de manhã e fazer alguma coisinha pra você, é outra coisa. Afinal de contas, o mundo precisa de você. Bem, não é mesmo? 30 segundos se passaram e flexionou a perna para pegar última vez. Estamos aqui, né? Pode ser essa postura, pode ser essa. Vê uma confortável para você nesse momento. As duas são corretas. Estou falando dos pés. Pode ser essa, pode ser essa. Tá? Inspira. Mais 10. Vamos ver se dá. Um, se não der, não tem importância. Dois, a medida é tua. Três, pode fazer 3 de 8. Quatro, em vez de 3 de 10. Cinco, voltou. Seis. Sete. Oito. Nove. E. Dez, inspira. Colocou no chão. Solta. Muito bem. Já trabalhou o braço, trabalhou o ombro, trabalhou um conjunto de musculatura relacionada ao tronco, à parte superior. Vamos aproveitar e fazer um pouquinho de costas na barra. Quem falou que na praia não tem barra? Tem sim. Procura. Procura uma barra. Procura um murinho. Olha aqui outro lugar que dá pra fazer. Aqui também dá. O que eu vou fazer lá também pode ser feito aqui. Vamos nessa. Agora de perfil para vocês poderem ver. A gente já alongou na barra. Agora a gente vai sustentar o tronco, a musculatura das costas. Foi pra trás. Lembra que a gente alongou no outro vídeo? Essa medida aqui, ó, é mais adequada. A gente já alongou, tá? Agora, gente,
Ó, aqui você tá alongando. Tá alongando o posterior da perna, né? Tá alongando os peitorais, que nós acabamos de trabalhar também. Agora o que a gente vai fazer? Flexiona um pouquinho a perna. Isso. Empurra o tronco para baixo. Tira a mão da barra, conta até três. Um, dois, três. Aê! De novo. Dois, dois, três. Aí! Outra vez. Três, dois, três. De novo. Quatro, dois, três. Cinco, dois, três. Seis, dois, três. Sete, dois, três. Oito, dois, três. Quatro abdômen. Inspira. Bom dia. Dá um tempinho, você vai repetir mais duas vezes. Lembra? Combinado? Vamos lá. Epa! Um, dois, três. Dois, dois, três. Três, dois, três. Quatro, dois, três. Cinco, dois, três. Seis, dois, três. Sete, dois, três. Oito, dois, três. Epa! Inspira. Deixa o peito virar. Voltou. Olha, essa grama vai ficar bonita, ó. Eles estão caprichando. Os meninos aí da prefeitura. De novo. Vamos lá? Flexionou. Vai. Um, dois, três. Vai. Dois, dois, três. Vai. Três, dois, três. Vai. Quatro, dois, três. Foi. Cinco, dois, três. Vai. Seis, dois, três. Vai. Sete, dois, três. Vai. Oito, dois, três. Acabou. Enche o peito de ar. Só pra terminar a nossa aulinha de hoje, os nossos exercícios de hoje, a gente vai fazer, aproveitar a barra, fazer uma flexão de braço nela, que tal? Vamos lá? Se posicione dessa forma. Não faça isso com a tua coluna, contra o abdômen. Tá segurando aqui, ó. Segura bem. Eu vou subir na meia ponta, porque nessa altura, nessa posição, vai ser mais fácil, eu tô sentindo. Lembra que eu falei que o corpo fala com a gente? Eu tô sentindo que assim vai ser mais fácil. Vamos lá, oito vezes. Um. Volta. Só o braço. Dois. Vai. Três. Vai. Quatro. Foi. Cinco. Foi. Seis. Foi. Sete. Foi. Oito. Inspira. Começa com oito, aí você passa para 10 repetições, sempre de três. Lembra, a gente está começando. Então vamos lá. 30 segundos, né? Para você pegar o ar, para estabilizar seu organismo e você continuar de novo. Porque existe uma aceleração. Você pode sentir quando você faz algum movimento com algum esforço natural, tá? A única coisa que você tem que fazer
é perguntar para o seu médico se está tudo ok para você começar a fazer exercício. Tá 100%. Beleza? Juízo. Segunda vez, se posicionou, segurou. Um, dois, três, quatro. Resiste. Cinco. Esforço. Resiste. Seis. Sete. Oito. Sempre a segunda vez é mais fácil que a primeira. Você vai sentir. A terceira vai tranquilo. Aí você quer fazer sem parar. Exercício é assim. Inspira. Mais uma. Vamos lá que a praia tá enchendo. A pouco é hora de ir embora, fazer outra coisa, trabalhar. Vamos lá? Segurou. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Olha, hoje a gente trabalhou daqui pra cima. Costas foi muito legal. Um pouquinho, toda vez. Toda vez quer dizer toda semana. Toda semana quer dizer pelo menos. Porque os exercícios são leves. É começo, beleza? Tá bom?